Isso. Hã? Por quê? Tinha gente bem retardada também falando besteira. Quê? Entendi nada. Babando a Arlequina. É, aí lá falta no chat assim, da live. Os caras cara abrem a boca e cai a Lari assim de dentro. Os caras vomitando a Lari, velho. Que isso? Ô, Lari, você tava lá na boca de todo mundo aí, Lari. Ah, não tá aí. Agora não tá aqui ainda. Eu tô aqui no live, mano. Que eu vi, mano. Falaram dela, pensei que ela tava trabalhando aí. Pô, gente. Se os negão ficar falando bosta, pra que fazer live, mano? Tá de boa aqui. Você fez esse barulho, eu lembrei. Atualizou o Instant Button e eu não vi os botões novos. Aí. Não tem Instant Buttons. É um botão de sons, tem um monte de sons. Eu usei os botões novos. Todo mundo que tá aqui é amigo daqui? Uhum. Agora eu vou adicionar todo mundo nessa porra. Sim, bomba. Sei, mas foi que cada um. Tem gente que tá entrando pra completar o time, eu acho. Tem que botar senha, mano. Falta quem entra ainda. A Lari. A Lari. Só a Lari aqui fazendo mais que o pai. Ela vai comer ainda. Atendi. Ah, tá aí, ufa. Ainda bem, vamos lá. É Lari, bagulho, só gente. Você, hein. Bagulho, que porra é essa? Essa nova personagem, alguém jogou com ela? Eu já joguei na conta do meu professor. Joguei contra ela. Eu só acho que nosso time vai tomar um couro bonito. Eu não acho não. Eu acho, tenho quase certeza. Tá, se quiser chamar, já vou. Tô esperando. A não ser que a gente dê um feed em cima do estéreo. Tá, organiza isso aí agora, mano. Tá bem balanceado, por favor. É divertido. Ô, louco, você quer ir? Não. Não, pode ir. O Churumi é quem mesmo? Ou não? Amigo meu. Ah, tá. Por que não põe ele na call? Porque eu não lembro qual é o Skype dele agora. Não tem muito Skype, não é Skype. Ah, então adiciona mais um aí. Ai! Mano, eu vou tomar. Eu vou jogar e vou tomar banho. Oi, Arthur. Oi. Você prefere que eu vou com esse ou com esse? Mostra o interior? Se eu entendi. Peraí. Eu prefiro que você vá com esse, cara. Eu. Você é honesto, é. Louco! Mas aí é você que sabe, tá ligado? Você fica à vontade. Não, tipo, eu jogo os dois do mesmo jeito, velho. Quem é então, de boa, então. Quem é o Dragonete? Eu. Vamos fazer o seguinte, eu vou esse aqui, ó. É você, esse eu louco. Não conheço. É você, louco. Então eu vou com esse mesmo, então. Eu. Não vai com esse mesmo aí, não. Eu vou ter que ir com esse aqui, porque agora eu lembrei que é Almiri. Olha o chat, louco, maldito. Tá falhando. Beleza, gente? Todo mundo pronto? Não, já dei que confirmar isso na rede. Tá falhando, o que eu tenho, chat? Falta o Igor e o... Sim. Gente, entre nós, velho. Confirma esse bagulho, velho. Calma, mano. É que eu tava vendo os novos botões do State Buttons. Eita, porra, cadê o bagulho aqui? Cadê? Cadê? Tem um bichinho que fica cantando assim, ó, pirapuri, pirapuri, puripuri, puripuri, pirapuri. É Giga Pudim, se não me engano, meu. Não, tá, puti puti, o nome. Ah, tá. Puripuri, puripuri. Aí, mano, pode tá na hora. Mas acontece na sala, ela sabe tipo a música inteira. Droga, a gente ficou no inverso. Não. Hã? A gente ficou top ou ficou bot? É a gente contra a gente? Sim. Pera que você viu? É que eu me toquei. Ah, como assim? Ela ainda não entendeu o que tá acontecendo. É. É, a gente vai apanhar, hein? Pois é, não. Aquele. Vocês vão tá debaixo do louco, a gente. Liga aí pra Odin Hazard, pessoal. Tá. Não. Eles vão vender, mano. O Swain é muito apelão, velho. Não deixa o Swain. Não deixa o Swain fidar, senão fudeu. Não, não deixa o Swain se mexer. Não deixa o Swain se mexer. Não deixa ele se virar, cara, senão fudeu. Não deixa o Swain lutar. Swain é mais OP até que do Volibear, mano. Arthur, se me matar, você já sabe o que acontece. Não vou, eu vou parar de ler seu livro. É assim, eu deixo faltar com isso? Quer dizer? Tá bom. Não, eu não te mato não, eu só vou... Você gosta de você. Isso, eu só botar você pra visitar o santo.
De vez em quando não é matar, parece que você volta a vida depois. Os caras embaixo tudo com esse tunado, os caras do cima. Cara, eu descobri que é pra fazer com aquele parapouro, com aquele biscoito, é pra dar pro bichinho, eu não sabia eu disso. Eu vendo ele. Sério? Ah, eu quero dar biscoito pra ele. Biscoito pra dar pro bichinho? Como assim? Mas qual é? Não tem, peraí, deixa eu falar. Não tem aqueles bichinhos brancos que ficam lambendo a cara? Então, você chega bem perto deles, tipo, quase em cima, e aperta o 2. Aí, tipo, tu vai dar biscoitinho, eles vão ficar com um monte de coraçãozinho, que nem da Alerquina. Da Alerquina, não, da Miss Fortune. Aí eles saem correndo, assim. Pra, tipo, eles mostram um caminho pra cara. Eles mostram um caminho pra ti, tipo, e tu consegue ver onde é que os outros inimigos estão. Aqueles bichinhos que estão no chão, aqueles ratinhos, sei lá, mas sim. É, tipo, eu nunca... Eu não sei nem que biscoito essa porra aí que você tá falando. Todo mundo quer saber um biscoito. É da minha build de farm. É da minha build de farm. Ah, é nisso aqui, velho. Ah, tá me zoando. Aí é foda. Ah, velho, você é a primeira vez jogando essa parada. É, mano. Porra, me deixa de choro, vamos jogar direitinho. Deu mole. Mal no cu, velho. Isso aqui é normal, essa porra aqui. Vira purinho. Vira purinho. Ah, não dá, mano, pra colar a parada aqui. Ferrou. Ô Digi, olha o pezinho. Que? Ai, caramba. Digi, olha o pezinho. Ah, velho, não dá. Mano, vocês vão ganhar, por que vocês estão se doendo tanto? Eu preciso de clip, mano. Você tá se doendo tanto. É, caiu uns uns blocos aqui, mano. Tua ponta não tá legal não, cara. Tua ponta não tá 100% não, mano. Olha aqui o bicho! Ai, que bonitinho! Ai, meu Deus! Maldita! Eu pensei que ela ia sair correndo. Eu joguei o machado atrás dela. Ah, esse bichinho aqui, esse rato aqui, ó. Cala a boca, Yuri. Sou eu, rapaz. Sou o Volibear. Eu sou o Volibear. Eu corro, eu canco, eu puxo o tanque, eu sou o Volibear. Hey! Ah, mano, vai tomar. Olha o bichinho aqui, o bichinho. Olha a palhaçada. Deixa eu dar... Regra básica do jogo, ninguém bate no COG. Ninguém bate no COG. Ninguém bate no COG, porra. Não pode, é feio. Quem é o COG? Eu. COG é o... esse lagarto. Ah, né? Louco, véi. Eu já morri. Alguém essa parada que se não for alienígena eu não quero ver nesse vídeo. Eita, sim! Cara, o meu celular só cala de tocar na hora que o jogo começa, eu entendo isso. Gostou da minha estratégia ou não? Ai, meu Deus. O celular só resolve tocar quando eu não vou atender. Meu Deus! Alguém tá assistindo tua live, né? Não, é minha esposa. Eu não vou atender, tô jogando. Olha lá, bichinho. Vem cá. Ai, que bonitinho, deu bichinho pra ele. Que biscoito é esse, gente? Que biscoito é esse? Como é que dá biscoito? É o 2. Morri. É só quem tem biscoitinho, é só quem tem biscoitinho. Quem é o biscoiteiro? Biscoito. Todo mundo ganha biscoito. Eu não ganhei biscoito no começo. É só a build de farm. Hã? É só a build de farm que faz. Sai de mim. Só quem tem talento pra ter biscoitinho. Pois é. Mas é duro que é, só talento mesmo. Eu vou abaixar aqui. Então só pessoas estariam talentosas. Cadê, talentos, mano? Coração. Pois é, biscoito é só pra pessoas talentosas. Dá licença. Ai. Ai, falo eu. Morre, trouxão. Ah, velho, se eu soubesse que a gente jogando isso aqui, nem ia ter pegado o vôlei não, cara. Mas o vôlei é bom aqui. É bom. Nada. Cadê botar o churuminho? Do jeito que eu jogo, né? Bem pouco. Ô, Gigi, eu não ia nem jogar. Cara, Didio, eu joguei bem aqui, tipo. Eu joguei. Quem puder ligar aí pra o cara, eu agradeço muito. Ligar pra quem? A calma é minha, então não posso. O que? O que eu vou fazer? Ligar pro Dean Hazard aí. É só entrar, cara. Se colocar no chão, é só entrar. Então. Olha, ele tá comendo biscoito. Pode apertar a participar. Olha como ele é fofo, ele tão oi, gente. Ai, tá pesado. Opa, Lari. Desculpa, Lari. Não! Fiquei com ódio de mim mesmo agora. Esse não dela foi porra. Tá do Rubens, hein? Porra. Fiquei com ódio de mim. Ô, Rubens, devolve meu machado, hein? Não, vem pegar. Toma aí, então. Toma.
Nossa. Sentou. Não sentou, cagou. Ai, ah, meu urso ainda. Como é que tu saiu ainda com esse restinho de HP ainda, Igor? Oi? E teu HP, tipo, só o restinho, tá ligado? Pois é, mexe em fuga. Não? Por que que fez isso? Tá batendo nele, Nari? Nossa, acertei o Rubens lá atrás. Pois é, Igor, vamos ficar agora. Ai. Mata, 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 matei! Bom. Ai, ai. Ai, que jogo! Aqui não tem um P, que legal. O churuminho tipo, rendendo. Lari. Oi. Você tá com quanto HP? Eu tô com 10. Você tá olhando pro portão, ele é bonito? Ai, desculpa, mal. Tô perguntando. Peraí, por que que você voltou o bar assim? Eu não acho que HP aqui não, né? Eu vou dar o bar, recupera. Não, mano, você tá voltando base não, você tá morrido? Sério, devolve uma coisa. Eu botei base. Eu não sabia que não. Por que eu não posso comprar essa parada? Que se sair da base, não pode comprar até morrer. Louco, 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 vida, louco. Ah, é, tem isso agora também? Tá bom. Então vamos lá nessa porra, vamos bagunçar. Ai, tem um ser aqui me batendo. Daí, galeguinha. Eu não. Ok. Se prepare que isso aí tá chegando ataque suicida, viu? Fica a dica. Quero comprar. Comprei 3 potions já, já pra garantir. Opa, sério, mano. Segundo. O terceiro agora. Isso. Ó a palhaçada, ó a palhaçada. O Wayne é muito roubado, velho. Que roubado, mano. Que roubado. Que é tudo habilidade. Eu acertei o coisa. Vou pegar. Pega. Eu tenho que esperar. Habilidade, mano. Um segundo. Slain. Eu avisei vocês que eu ia me fazer um ataque suicida, tá ligado? Habilidade do Slain. Vocês não prestaram atenção e tal. Aí morreu em tanto de despeito, quer dizer. Esse Slain é muito habilidoso, tá, bicho? Pois é, mano. Eu falei, mano. Não deixa a Slain. 3/1. Tchau. Ai, que merda. Eita. Nossa senhora, acabe sério. Com eles, velho. Pra mim tem que ser assim, ó. Joga o machado. Nossa, acertou todo mundo. Eu venho. Puto no Rubens. Nossa, parece que vai matar todo mundo, velho. Show. Vai explodir. Ai, meu Deus! Não, vai, caralho, ninguém tá. Caraca, que isso, velho, olha essa galinha. Que isso, mano. Vai! Ela acha que eu tô double ainda. Morre, maldito! Vem? Ele não morre, mano. Espera de segundos que eu vou. O que era? Eu não recuo, não. Mano, não morre pro Swain, na moral, não morre pro Swain. Na boa, tô pedindo... Na amizade, não morre com isso. Ah, filha da puta. Ah, tem vida aqui, ó. Ué! Olha aí, ué? O Garen não causa dano. Hã? Garen não causa dano no Kong. Então? Vou baixar aqui. Garen, seu inútil. Mas se ele lutar, ele me mata. O ainda morreu, velho. Vou baixar aqui, você tem que ir do Lé. Cadê meu machado, velho? Sabe? Machado. Não faz nada. Falei, skill! Gira, Garen, gira! Eu tava sem! Sim. Meu travisado. Por algum motivo, meu cooldown tá alto. Pegar a Lari, vem, Lari. Ai, então não, vai. Não, eu sei que o meu machado não queria voltar, velho. E onde tava o seu machado? Não sei, eu fiquei perguntando também. Tipo, cadê meu machado? Não, mas meu machado não tava aqui. Eu falei, ih, caramba, cadê meu machado? Vem cá, Lari. Isso aconteceu comigo uma vez, mas foi crash. Nossa! Isso é massacre aí, véi! Pois é, esse é o poder de habilidade de Masterin. Ai, meu Deus. Que galera? Nossa, peraí, eu não tiro dano dela, caramba? Swain é um cara chato. Swain é um cara chato. Foi mal, Gigi. Swain é um cara forte. Também. Ah, rapaz, você é enfiar. Sou eu, um cara que rouba. Com machado. Ah, pandinha. Gideon.
Mata ele, véi! É isso! Boa aí! Eu ia matar o Finn ainda, véi! Boa, rapaz! Eu não tô matando nada! Não, eu tô 1/5 já, mano! Aí, dessa aí eu tô... Tô 3/6. Eu não sei que vídeo que eu tô fazendo tipo qualquer coisa. Eu jogando de... Sim, que bicho que você vira quando você faz um negócio louco ali? É, na verdade, mistura de abutre com corvo. Ele é um transformer. Só um transformer é lindo, dá licença, transformer é feio e incompleto. Eu queria ver mais de perto, só que daí eu morro se ver mais de perto. Aí. Você fica zoando meu colega. Um dia ele vai virar uma gorra cabeça. Para de me silenciar vocês aí, fazendo favor. Eles me jogam pra frente, me jogam pra trás, me jogam pro lado. Que já moram dos dois lados. Nossa, tinha uma música pra isso. Eu quase cantei isso, que eu esqueci. Chega perto de mim, chega perto de mim, chega perto de mim. Foi mal, mano, foi mal, mano. Eu arranco metade da live pra... Joga o menino pro lado. Podia pular mistério, mas eu vou ter só cara legal. Ó, ó, ó. Eu vou morrer, meu Deus. Meu Deus. Double kill. Muito obrigado, que eu precisava morrer. Double kill. Triple kill, galera. Triple kill. Ai, eu vou correr. Tentando reconectar. Que da hora. Vem aqui. Não. Não! Ah, tá me enganando, não sei que você vai falar, véi! Louco! Relaxa, mano! Louco! Não, mano, não! Tem que recuperar a vida! Tem que matar! Não, Digio, tem que matar, mano! Se ele tosse de novo ali, já era! Sinceramente, mano! Ah, velho, não acredito que você fez! Ó, eu tô vendo teu machado, louco! Não reclama! Também tô vendo! Eu tô tentando reconectar, voltei! Pega aí o bagulho, véi! Ai, maldito! Vou levar meu machado. Ah tá, ela falou como o Volibear me matou. Ah, velho. Que negativo. Isso é PK, rapaz. PK, Léo. É, Volibear e PK, velho. É uma palhaçada aí, é uma palhaçada. Quase um double kill ali, hein? Nossa senhora! Nossa, cara, tô ainda. Não vai pro abraço não, cara. Sacanagem, seu pai. Correr pra torcida, velho. Parada aqui é correr pra torcida. Chegando! Tô chegando na clave. Cara, você tá fedado, tá? Não pode mostrar. Ai, que eu tô preso! Você tá fidado já, mano. Isso, hein, fidado. Um tempo já. Pega meu machado aí atrás. Ah, ui! Ah, merda, você quer escapar. Caramba, já tem mais ataque que a lag. Ah, não tem torre aqui, carai. Eu achei que tem torre aqui. Ai, como é que essas coisas verdes caem sempre em mim? Ele mirando aquelas vão cair, ele tá escolhendo. Ah, opa! Ó, é um peixinho. Nossa, bicho. Faço a mínima ideia, velho. Ó, o peixinho. Ai, meu Deus do céu! Tchau, Swain! Doido! Ah, não morreu! Swain foi. E aí?
Nossa, galera. Mata ele, tio! Mata ele, tio! Nossa! Não, velho. Mata a galera. Mata, caramba! Corre, né, galera! Corre muito, galera. Muito. Flash, flash. Ô, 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 você tá doido? Você tá doido? Tá achando que você vai vir aqui, rapaz? Nossa! O machado e o teleporte. Foi quase toda a vida do garoto. Dá meu machado aqui, vai. Bora, bora. Nossa, eu não acredito que eu peguei. Acho que eu lá me entrei e faço tudo. Não acredito, velho. Ah, esse Master Yi foi dado correndo. Caralho, ainda me mataram de novo, bicho, vai. Nossa senhora, você nem cadê eu, mano. Tô focando a torre, calma. Volta. Agora você corre. Gente. Agora corre, bitch. Corre, tá? Corre, gente. Corre, gente. Ai, quente. Ai, quente. Ai, frio, eu morri. Ai, quente. Ai. Ai, quente. Ai, sai daqui, porra. Beyblade. Nossa, meu logo inibidor. Não sei lá o que. É ótima finalização, não sei lá o que. Eu já era inibidor. Já era o Kog também, né? Ah, socorro! Não sei quem falou isso. Essa skill, essa skill! Nossa, quase destruí! Não, sai, Zizio! Não, não! Ela vai falar sai, ela vai pra cima! Ah, que mentira, que não morreu! Vai, Igor, vai, Igor, vai, Igor, vai, Igor! Mata tudo aí! Vai, Igor! Pera aí! Cara, meu mais um, mais um, mais um! Vai, Igor, vai, Igor, vai, Igor! Vai, Igor! Oito, cara. Vai, Igor. Vai, Lari, vai, Lari, vai, Lari, se você pega, virar, você Lari, mata. Pega, pega, pega. Boa, Lari. Confessa, Lari, ficou com medo. Lari, só não fui em você antes por causa do S2, hein, caralho. S2. Ô, Gigi. Ela começou, não, Gigi, não, tá. Ah, tá bom. Meu Deus, eu vou morrer. Nossa, que nojo, velho, o cara fica cuspindo pra cima. Cuidado pra não cair na testa, viu? Mesmo que é mais legal. Os pinotes é mais legal, com certeza. Não, é. Bota a cabeça fora da. Do carro. Gosto pra frente. Perfeito. Você gosta de ver perigosamente, hein, Yanni? É o Minion, quero matar o Minion, eu não gosto de Minion. Ah, sai daqui, velho. Sai, sai. Tem que pegar em alguém, tá ligado? Você tá na frente, é pra pegar você. Sai! Ai! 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 Ai, Igor! Pela primeira vez eu vou ganhar nesse mapa? É isso? Sério? Esse mesmo? É isso? É esse. É isso? Foi esse? Sim. Foi. Eu não mostrou. Eu matei alguma coisa dessa vez. Não. Acho nossa, pega 10 sério, barra 10 sério, barra 10. Sério, 10, sério. 10 pega, barra 11 barra 10. Pega lá, Almi. DHP. Eu falei isso pra ele da última vez, ele não pegou. Ei, vi. Nossa, fiquei piscando o mapa lá. Eu vou me esconder aqui. Tá meu machado? Sim. Vou botar isso aqui mesmo. Ah, Gigi, seu cachorro. Ai, danado, desculpa. Que quase metade da vida da Lari sem querer. Foi. Sem querer, tá tira mais querer. Life. Mas foi. Eu taquei no swing, eu sei saiu, pegou nela. Eu quero voltar pra base, tá ligado? Mas eu lembro que eu não posso voltar pra base pra recuperar HP. Agora você pode. Oi. Lá. Obrigado. Ah, morri. Obrigado. Morri. Tá bom, mãe. Para de berrar. Sai de berrar. Aperta aí em cima dele. Lag, lag, lag. Ali. Muito lag. Oh. Corre, Lari. Corre, Lari. Ajuda, Estéreo. Estéreo, ajuda.
Desespera, espera ajuda. Que sai, merda! Ah, não! Vai, ataca, ataca! Sai, Rubens. Ah, qual é? Sai, Rubens, maldito. Maldito, velho. Deixa eu pegar a vida. Deixa eu pegar. Tipo, deixa eu pegar, já pegou? Como é que eu vou pegar? Ah, não, já peguei. Sai, Rubens, maldito. Sai. Vem cá, lá. Eu ligo pra cá. Tentei salvar, ainda não consegui. Ai, lá vem esse outro cuspidor aqui, essa porra. Não, não mata o tio. Tá essa. Ai, meu Deus. Eu quase matei ela lá. Morri. De novo, eu joguei o machado pra trás e apareceu. Quase me mata, todo mundo quase me mata. Eu não tô vendo mais nada, velho. Sim, mano, eu joguei o machado pra trás e como apareceu. Como é que eu morri, velho? Bichinho. Eu explodi. Foi a AIDS, cara. É, foi a AIDS. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Agora já era. Pode, gente, galinha. Também nem torre pode, pra se esconder. Pode. Eu não queria bater nele, você vem bater, como assim? Vamos retroceder geral. Ai! Retrocedendo. Olha o choque do trovão. Nossa, velho. Ele vai, jogou pra trás. É, em cima dos caras, o urso atacar. Não, lá vem essa bosta aqui. Essa bosta. Era pra ser minha aqui. Era. Timers! Ai, você gostou? Lá, hein? Morre, desgraçado! Verdade, é bem mais comum que chamar alguém na outra hora de ser gostoso. Não. Ai. Deixa eu sair daqui, porra. Pois é. Cadê o Igor? Eu tô aqui, ó. Vem cá. Vem cá você. Vem cá, ó. Vem cá você, ó. Então vai. A distância da GG aí é a distância. Tô chegando. Eu cheguei aí, você já deram GG. Já mesmo. Ah, não. Nossa! Deu um tapa ali. Twitch. Todo mundo vai ganhar joinha, porque vocês são todos bonitos. Que foi aquilo, mano? Senhora. Que negócio é esse aí? Nós só perdemos por causa do Swain, que é muito roubado. Swain roubado. Ai, eu matei 15! Não, porque é personagem. Caramba, eu acho que eu não ganhei. É isso mesmo? Eu não ganhei XP? Ah, nem quero. Não. Eu ganhei. É, eu ganhei 43. Ah, não, mas a cada vitória. Ah, deixa quieto. Ah, cara, pelo menos eu matei. Tá bom. Foi da outra. Falou, ganhei um prestativo. Eu ganhei um oponente honrado. Não dá, não. Não, mas foi da rodada passada. Não é nada, que valeu. Bom, tchau, gente. Tchau, galera. Até mais. Foi não é. Pra vocês também. Nossa, tô cancelado de LOL por hoje. Tá louco. Ai, cansei de LOL. E duas vezes, eu não aguento mais jogar LOL. Eu não consigo honrar vocês. Eu tô desde as 2 da tarde jogando. Eu quero jogar COD. Ô, louco, vamos jogar aquele Stranded lá. Tchau pra vocês. Stranded. Ele quem? Stranded. Tchau, Yane, tchau, Lara. Live, second. Tchau. Beijoquinhos pra vocês duas. Tchau, louco, tchau, Igor, tchau, Stan. Tchau, Rubens, tchau, Arthur, tchau, Didio. Tchau. Eu vou baixar ele agora, Rubens. Que você aí também, que eu tô morrendo de sono. Aí, meu professor tá no meu time. Meu professor tá no seu time? Sim, ele joga LOL também. Tá, fuck. Então, tchau, Rubens, tchau, Igor, tchau, Yuri, tchau, Estero, tchau, Giovanni, tchau, Louco, tchau, Lari, e tchau, o Churuminhos que não tá aqui. Tchau. Mas, Arthur... Como é que eu tô ligado aqui, né? Nossa, 13 mega! Será que eu tenho que baixar esse negócio? É?
Ah, vamos jogar Fire of War, mano. Eu li Rossaladinha. Okay. Rossaladinha é amigo também? Aqui no... Todo mundo tem amigo pra falar de cara. Oi? Vamos jogar normal agora, mano. Só tem 5 mesmo, né? Ah, desisti. Ai. Então eu vou jogar COD, velho. Eu não vou jogar mais uma pra poder ganhar o final de XP pra 17. Cry of Fear. Vamos, Cry of Fear? Ah, eu vou dar uma... baixou essa porra aqui. Vamos ver se baixou. Ah, só dirigiu. Deve ter baixado. Já volto, tá abrindo a Steam. Vamos ver se tem alguma... Deixa eu comer aqui. A Steam tá bom, tá. Eu tenho que tomar banho, velho. Nossa...